Saudações terráqueos, aqui é o Wesley do blog ETs etc, com mais um vídeo ufológico para vocês. Poderia nossa lua ser uma estrutura artificial alienígena ou pelo menos manter bases extraterrestres? Mesmo que as missões Apolo tenham trazido de volta à Terra enormes quantidades de dados sobre a lua, ela continua a ser um enigma para astrônomos e cientistas. Dr. Robert Jastrow, o primeiro presidente da Comissão de Exploração Lunar da NASA, chamou a Lua de a Pedra de Rosetta dos planetas. Mas o que há sobre a Lua que fascina a todos? Bem, existem muitas pessoas que acreditam firmemente que a Lua da Terra é, na verdade, uma obra de engenharia que tem uma camada externa de 3 milhas de espessura de poeira e rochas. Abaixo desta camada, acredita-se que a Lua tenha um escudo sólido de cerca de 20 milhas, feito de materiais altamente resistentes, como titânio, o urânio-236, mica e netúnio-237. Definitivamente, elementos que você não esperaria encontrar dentro da Lua. Há muitos ufólogos de todo o mundo que especulam que a Lua é, na verdade, uma base alienígena gigante, onde os ETs acompanham o progresso da humanidade. Há tantos mistérios que cercam a Lua, que existem aqueles que propuseram que a Lua poderia ser algo totalmente diferente. Robin Brett, um cientista da NASA, declarou: "Parece mais fácil explicar a não existência da Lua do que a sua existência." Aqui estão 7 irregularidades que sugerem que a Lua da Terra foi projetada e pode ser uma base alienígena oca e gigante. E não tem alien na Lua. 1. A Lua parece uma obra de engenharia. Em novembro de 1969, a NASA intencionalmente bateu um módulo lunar que causou um impacto equivalente a uma tonelada de TNT na Lua. Ondas de choque foram geradas e os cientistas da NASA se atentaram para o que estava acontecendo na Lua. Estranhamente, após o impacto, os cientistas da NASA disseram que a Lua soou como um sino e a reverberação continuou por 30 minutos. De acordo com Ken Johnson, supervisor dos dados e do controle do Departamento de Fotografia, a Lua não só soou como um sino, mas ela toda balançou de uma forma tão precisa que era quase como se ela tivesse um amortecedor hidráulico gigantesco dentro de si. E não tem alien na Lua. 2. A Lua tem elementos que não deveria ter. Na década de 1970, Mikhail Vazin e Alexander Shcherbakov, da Academia Soviética de Ciência, escreveu um artigo chamado "A Lua é Criação de Inteligência Alienígena?" Era um artigo muito interessante que expunha algumas perguntas importantes. Como é possível que a superfície da Lua seja tão dura? E por que ela contém minerais como o titânio? Misteriosamente, há algumas rochas lunares que foram encontradas que continham metais processados, tais como latão, mica e os elementos de urânio-236 e 237, e netúnio, que nunca poderiam ocorrer naturalmente. No entanto, existem vestígios deles na Lua. O urânio-236 é um resíduo nuclear radioativo que é encontrado em urânio e em reprocessamento nuclear. Mais interessante, o netúnio-237 é um elemento metálico radioativo e um subproduto de reatores nucleares e da produção de plutônio. Você tem que fazer a pergunta: o que está acontecendo na Lua da Terra? De onde estão vindo esses elementos e minerais? E não tem alien na Lua. 3. A Lua da Terra não tem um núcleo sólido como qualquer outro objeto planetário. Os pesquisadores têm quase 100% de certeza de que a Lua é de fato oca, ou tem um interior de muito baixa densidade. Estranhamente, as concentrações de massa da Lua estão localizadas a uma série de pontos logo abaixo da superfície. E não tem alien na Lua. 4. A Lua é mais antiga do que a Terra. Nossa Lua é diferente de qualquer outro satélite já descoberto no universo conhecido.
Os pesquisadores sabem que a Lua tem cerca de 4,6 bilhões de anos, e isso levanta uma série de perguntas. Isto significa que a Lua é mais antiga do que a Terra, por cerca de 800 mil anos, de acordo com cientistas. E não tem alien na Lua. 5. Órbita inacreditável. A Lua da Terra é a única Lua do Sistema Solar que tem uma órbita circular estacionária quase perfeita. É um fato que a Lua não gira como um corpo celeste natural. Em outras palavras, a nossa Lua não compartilha algumas características com outras luas encontradas em nosso sistema solar. Se não fosse estranho o suficiente, a partir de qualquer ponto da superfície do nosso planeta, apenas um lado da Lua é visível. O outro lado é sempre oculto. O que a Lua está escondendo? E não tem alien na Lua. 6. Rochas lunares e titânio. Há algumas rochas lunares que foram encontradas e que contêm 10 vezes mais titânio que as rochas ricas em titânio no planeta Terra. Aqui na Terra, nós usamos titânio em jatos supersônicos, submarinos de mergulho profundo e naves espaciais. Dr. Harold Urey, ganhador do Prêmio Nobel de Química, disse que estava terrivelmente intrigado com as rochas encontradas por astronautas na Lua e seu conteúdo de titânio. As amostras eram inimagináveis e alucinantes. Os pesquisadores não puderam explicar a presença de titânio. E não tem alien na Lua. 7. Posição precisa. Se todos os pontos acima não levá-lo a pensar diferentemente sobre a Lua da Terra, aqui estão algumas coisas mais interessantes sobre a Lua. O que mantém a Lua na sua posição quase perfeita? A Lua tem uma altitude precisa, rumo e velocidade, permitindo-lhe funcionar de forma adequada no que diz respeito ao planeta Terra. A Lua não deveria estar no lugar onde está atualmente. Tudo aponta para a possibilidade de que a Lua da Terra foi de fato colocada em sua posição atual em um passado distante. A órbita antinatural da Lua e a composição irregular levantam centenas de perguntas que nem os cientistas da NASA, astrônomos ou geólogos foram capazes de responder até hoje. Apesar de todos os esforços para compreender o satélite natural da Terra, a verdade é que temos muito pouca informação sobre a origem e a finalidade da Lua. O que você acha da Lua? É uma ocorrência natural, quase perfeita? Ou a origem da Lua ultrapassa o entendimento humano? Há muitas evidências de que a Lua pode abrigar ou já abrigou alienígenas em suas bases. Há muitas imagens, inclusive da NASA, dando pistas de estruturas artificiais na nossa Lua. Neste momento, você vê algumas delas. Mas entre estas evidências de que há ou houve vida alienígena na Lua, gostaria de destacar dois casos, os quais acho os mais importantes, justamente por serem casos que trazem evidências relevantes e principalmente por serem encontrados em fotos oficiais da NASA. Podem tratar-se de possíveis deslizes da Agência Espacial Norte-Americana. O primeiro caso que quero mostrar é sobre uma fotografia oficial publicada pela NASA, onde mostra dois funcionários da agência e um deles tem a função de investigador principal, como podemos ver na própria foto. Abaixo de seu braço, há uma foto sobre a mesa. Nela, podemos deduzir que seja a nossa Lua, com suas peculiares e evidentes crateras. Em meio a elas, há uma construção que denota claramente artificialidade. É, obviamente, uma construção e, ao que tudo indica, na nossa Lua. Veja em detalhes e com filtros.
O outro caso eu julgo mais incrível. Não consigo encontrar outra explicação que não seja uma construção de alta tecnologia em uma das crateras da Lua. Uma verdadeira redoma na nossa Lua. Um domo translúcido capaz de manter a vida em seu interior com oxigênio, já que na Lua não há atmosfera. O que trazemos aqui é uma grande evidência de bases e de vida na Lua. Em uma foto divulgada num site da própria NASA, será que foi um deslize da NASA ou foi algo de propósito? Mas qual seria a intenção? O fato é que aquela estrutura destoa de todas as outras crateras da Lua. Demonstra uma curvatura contrária e, pelo tipo de reflexão de luz, parece ser algo translúcido e com algum outro tipo de construção com linhas retas e quinas em seu interior. São ou não são grandes evidências de bases artificiais da nossa Lua? Fique com as imagens e não esqueçam de deixar seus comentários e compartilhar esse vídeo. Não tem alien na Lua. Não tem alien na Lua. Obrigado por assistir e até o próximo vídeo. É Tese etc. Nunca estivemos sós. Yeah, exactly.